Bom dia, crianças. Eu sou a professora Kátia e a atividade de hoje é a caixa de luz. E o objetivo dessa atividade hoje é aguçar a curiosidade de vocês e estimular a coordenação motora fina. E para essa atividade, a gente vai precisar de uma caixa transparente, areia, pode ser substituído por tinta guache ou terra, uma lâmpada com bocal e extensão. Então vamos começar. A gente vai pregar com a fita aqui dentro da caixa. Vai colocar essa caixa aqui de cabeça para baixo. A gente vai acender agora. E eu vou colocar areia. Vocês podem, papais, fazer junto com as crianças, tirar foto para ver qual a reação que vai ser da criança ao desenhar em cima da caixa. Agora a gente vai brincar. Agora vamos desenhar, crianças. Vou fazer aqui o sol. Do lado de cá vou fazer a nuvem, aí desmancha, faz uma árvore, desmancha outra vez. Agora vou fazer o zigue-zague. Olha como tá bonito, crianças. Espero que vocês gostem dessa atividade. Tchau e até a próxima!